Olha isso, violeiro, ficou pronta a segunda viola em roxinho, que eu prometi mostrar para vocês. Olha que espetáculo que ficou, gostei muito do resultado final, né? Ó, a paleta da bichinha, combinando com essas tarraxas que são douradas. Claro que eu vou mostrar o som para vocês, se liga aí, ó. Gostou, violeiro? Se gostou, vai no link da minha bio aqui, vamos bater um papo lá, essa viola está disponível, pronta entrega. Tchau, obrigado!